Voltando para a programação normal, ok? Tá ok, então. Já tá ali a veinha com o produtozinho. Vamos fazer um unboxing hoje, ok? Da fonte da Power Rules. Que eu também estou muito com... Quero saber muito como é que funciona ela, tá bom? Também é uma novidade para mim, pessoalmente, assim. Quero ver como é que vai ser o comportamento dela lá no paredão da veinha. E a Power... Essa aqui eu comprei. Vendi aquelas duas JFA e a Power Rules vai patrocinar a outra, ok? Então vai ser duas fontes da Power Rules. Essa aqui, comprei, a Power Rules vai patrocinar a outra. E agora vamos para o unbox. Rasga tudo. Eu tô indo já lá em casa tirar os médios do paredão da veinha. Oxe, veio com o negócio pra rasgar, gatinha. Olha, que isso? Olha. Power Rules Tecnologia 700. Não tenho paciência, não. Caixa não foi feita pra abrir? Armaria. Din, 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 din. Rapaz, eu acho que eles botaram esse... Pesada, bicho. Pensei que era leve. Eita. Ela parece com um módulo. É, parece com um módulo mesmo, realmente. É a cara do módulo. Pronto. Daqui a pouco eu vou fazer os testes. Mostrar detalhado. Cada coisa funciona aqui. Tu já vai inaugurar ela quando? Eu vou instalar ela hoje no paredão. Ui, que cuidado. Tá o que? Umas duas semanas sem carregar a bateria. A bateria lá do paredão da veinha. Ah, tá. Então tá aí, ó. Bonita. Vem com o manualzinho. Como funciona, tudo certinho. E vem com a mesa que eu já vi ali. Vem com esse adesivozinho aqui. Vem dois. E vem com aquele adesivo gigante. Ah, tá. Que cara cola lá, né? Olha aí. Top de linha. Bacana, né? Daqui a pouco eu vou filmar aqui e mostrar o que funciona cada coisinha desse aqui. Valeu. Então, vamos lá, né? Mas antes de colocar, vou fazer uma coisa. Esse cachorro é curioso, meu irmão. É curioso, meu irmão. Tá peso da Miss Grama, mano. Pesa mais do que esse amplificador aí, velho. Tô dizendo. De 8 mil. Sei lá por quê. Ui. Peso da pega. Olha quantos coolers são. Rapaz. Tu é doido, cachoeira. Agora. Porra, meu. Top, hum? Não, velho. Esse cachorro é muito curto. O que você tá fazendo aí, rapaz? Sai daí. Vá. Sai. Cachorro chato. Então, pessoal, eu tô vendo que isso aqui dela é o contrário, não é aqui. Aí se eu colocar ela aqui, ela fica com o nome de cabeça pra baixo, os números de cabeça pra baixo. Aí lascou, né? Vou ver se eu tenho uma possibilidade de puxar pra cá ou colocar ela ali em pé. Eu acho que vai ser mais viável colocar ela em pé por enquanto, né? Enfim, mas antes de eu fazer esse serviçozinho, eu vou ter que desmontar aqui os médios. É o seguinte, meus seguidores, esses médios aqui da 7 Drive e dos Grave já estão vendidos, ok? Mas vou fazer um esqueminha massa. Como esse daqui não tem pressa para desmontar, vou fazer o seguinte, vou deixar metade do paredão das marcas novas que eu vou colocar e essa metade aqui, ok? Vou fazer um teste aí, assim, só de sonoridade. Não quer dizer que esse lado vai tocar mais, esse aqui vai tocar mais, nada disso. Só de sonoridade. Porque os médios vão ser praticamente da mesma potência, o outro que eu tô colocando aqui, tá bom? Agora, recebi uma dica aí, porque é o seguinte, essa caixa de médio, todos os médios que eu já coloquei nessa caixa de médio aqui, que vocês estão vendo aqui, não responde bem às baixas frequências. De perto é um absurdo, Me lembra muito aquela caixa Euclides, do Mestre Euclides. De perto é excelente. Mas você se distancia dela... Cara, a pancada, a baixa frequência que o médio responde nela, some, cara. É fraco demais. Aí o que acontece? Um cara mandou eu selar a caixa pra ver se responde melhor as baixas frequências. As altas é top, aquele tuk-tuk é bom também, mas as baixas frequências não respondem muito bem não, ok? Então eu vou remover aqui e já a gente vai para a fonte. Então, pessoal,
Removi aqui a ML1K8 da Seven Drive. Então é o seguinte, sobre esse duto aqui, foi simulado essa caixa, deu para um cara simular ela. E aí fechando um duto aqui, pode ser que eu ganhe aproximadamente 1 dB nessas frequências mais baixas que eu quero, ok? Não quer dizer que a caixa é ruim, a caixa é boa, top. Mas em relação às baixas que tem a do Robson, a do Euclides, a capetinha, tô falando as caixas que tem um duto mais beirando ali, entendeu? Saindo mesmo duto. Nessas caixas rasas assim, eu posso até pedir assim pro Rodrigo Flores explicar o cancelamento que dá nessa caixa do duto, os dutos rasos assim, tem um cancelamentozinho. Ele sabe explicar bacana, eu jogo aqui no vídeo, vou conversar com ele. Ele fazer esse vídeo e jogar o trechinho aqui. É bom, né? Que é uma aula, né? Então, vamos lá, né? Vou retirar as outras. É pau, é pau. Esse é o médio que tá levando. Comigo é assim: dois caras vieram comprar os médios. Eu testo na hora, dei o vapor da morte aqui. Os caras vieram peso. Eu falei: se não tocar no seu projeto assim, porque tem problema no amplificador, tem problema no projeto, tem problema. Tem algum problema, né? Eu arrotei, foi mal. Desculpa aí, sorry. Agora vamos pra fonte, vamos ligar aqui pra ver como é que funciona a bichona. Então, já botei a bichona na tomada. Que é bacana esse negocinho que eu comprei, ó. Top. É, vamos ligar, né? Liguei a bichinha. Tá em 12 volts. Olha, mostra a energia do local. Que aqui é 220 aqui na minha cidade, sabe? Aqui em Maceió, no caso. Aqui tá 219. Eu achei massa esse negócio dela. Tá em 12. Vou aumentar um pouquinho aqui. Vai o que o cara quer. Vai até 14.5. Bacana, né? Agora vamos ver aqui. Deixa eu desligar ela aqui. Vamos ver aqui como é que eu coloco ela. Que ela é bem mais larga do que a fonte da JFI e do que da usina. Cabia aqui na moda, né? Aí de 200. Vamos ver como é que eu coloco. Se eu coloco aqui embaixo, porque senão ela fica de cabeça pra baixo, velho. Aí como o cara vai ver a leitura aqui, né? Não é bom não. Pronto, fonte no lugar. Ficou de cabeça pra baixo. Vou explicar o porquê. Porque geralmente a fonte da usina JFE é nesse lado de cá. Aí essa veio nesse. Aí eu tenho que fazer o seguinte: tirar essas 5 baterias, né? E eu tenho mais baterias aqui em cima. Aí eu preciso arrastar isso pra cá, levantar aqui e tirar essa tampa. E botar mais 2 cabos de 70 no barramento. Ok? Aí como eu tô com preguiça e tô sozinho, para postar vídeo logo para vocês, eu vou nada fazer isso. Vou demorar demais, né? Para tirar esse monte de bateria, você tá doido. Aí ficou de cabeça pra baixo. É só vocês inverter a cabeça que vocês vão enxergar. Mas aqui tá 217, a energia da minha casa, aqui 217 volts. Tá em 12.8 minhas baterias. Baterias são top, né? Agora vamos aumentar aqui, vou deixar algumas horas aqui. Ó, já começou. Vou deixar em 13.8. O bom é que ela vai de pouquinho em pouquinho mesmo, cara. Deixa ali, massa, tá vendo aí? Bacana, né? Aqui é 2 cabos de 70. E vamos ver, ó. Tá carregando em 91, 90, 80. Vamos topar, pra ver o que que dá. 150. É porque minha bateria não tá tão descarregada como eu pensei, entendeu? As baterias são novas. Vou deixar em 13.8, porque eu vou ter que dar uma saidinha. E quando eu voltar, eu não quero ver. Olha aí, ó. Bacana, né? Era bom testar. Vou testar ela. Vai ter outra dessa ali, ó.
Agora de lá vai ficar certinho o nome, né? Aqui vai ficar de cabeça para baixo. Eu sei que tem pessoas que ficam agoniadas com isso, mas eu tô nem aí. Eu quero muito mexer nesse projeto. Pra vocês terem noção, já entreguei os médios aqui do pessoal que veio. E aquele lá não vou tirar, como falei para vocês agora, porque esses quatro médios aqui, esses dois graves já tem dono e o cara só vai fazer o som. É até um primo da minha noiva, da minha esposa agora, né? Esposa que eu casei, da minha esposa. Aí vai demorar para fazer o som. Aí vou colocar isso aqui, outros médios aqui e outros graves aqui. A gente faz um testezinho, uma brincadeirazinha. Eu acho que eu vou fazer lá no Zaxxon. E também vou fazer aquele esquema que eu falei para vocês aqui, né? Da madeirinha. E é, aproveitei que abri aqui, vou meter uns parafusos aqui, aqui, ó. Tá solto, ó. Quando tava alinhando o som, ficou uma zoada da porra de madeira aqui. Nesse lado aqui e nesse aqui, ó. Só os compensados. Aqui é compensado, galera. Aqui é compensado. O resto tudo é MDF Ultra. Ah, no MDF não deu isso. Agora no compensado abriu ali. Para os críticos de plantão. Eita. Para os críticos de plantão, tá aqui, ó. Não tá mais de cabeça pra baixo. Só peguei a telinha e inverti. Obrigado aí, os caras da Power Us, por essa dica. Porra. Os cabos aí é me lascar nos comentários. Essa porra de cabeça pra baixo. Vou aumentar aqui agora. E dá vapor, papai. Valeu. Então, vocês estão se perguntando por que eu não liguei o paredão para testar a fonte no pau. Mas vai ter a oportunidade, calma aí. Que agora, nesse exato momento, eu estou indo filmar um paredão miniatura que vai ficar pro próximo vídeo. Vocês vão gostar, vai ter módulo. Ele é o clone do paredão da veinha, tá ligado? Se inspirou. E é um colega meu, ok? E sobre a fonte, vai ter oportunidade de a gente testar. Mas muitos dos sistemas que usam Power Us fora do Brasil são sistemas de competição. São paredinhas, paredão, reboque, da forma que vocês acham aí, que se chama. Mas são paredões de competição. Quando um cara vem perguntar, ô Isaac, esse amplificador é bom? Eu falo, é top, pô. Se você quer competir, quer fazer zoada, quer usar o máximo do seu sistema, pode colocar sem medo. Não é muito propaganda, não, pô. É, eu gosto muito do Banda. Eu gosto muito do Power System. Tá, da Power System. Gosto muito, tá ligado? Mas Power Us é pau, papai. Mudando de assunto. Próximo vídeo, que eu vou botar aqui no canal, vai ter os três sorteios de cada vídeo. Cada vídeo vai ter um vencedor, ok? Vai ser um boné pra cada um. Teve bastantes comentários. Eu acho que não vai se repetir o vencedor. São bastante comentários, né? Agora a regra é clara, velho. Tem que estar lá o seu número, pô. Se não tiver seu número, eu não vou, bicho. Eu já mudo logo. Já boto. Porque eu vou entrar em contato com. Vou esperar você responder. Tem muito comentário e o cara se perde nisso, né? Aí eu entro em contato. Se tiver o número certinho, o DDD, eu entro em contato, beleza? Enfim, tem que estar seguindo os dois Instagram também. E mudando de assunto de novo, voltando para o assunto anterior. Alguns vão se perguntar por que eu vendi a JFA. Eu vendi, era som top, mas eu vendi para botar Power Us. Simplesmente assim, só isso. Não tem, não presta não, nada disso. É top também. Nunca me deixou na mão essas fontes, nunca. Nesse paredão da venda tem o quê? Um ano, eu acho. Já deixou na mão a usina. A usina já me deixou na mão duas vezes a usina. Não sei que bexiga tem. Quando uma usina dá problema, é melhor eu vender logo. Já tive problema com usina. A JFA não tive nenhum problema com nenhuma das duas. Enfim, deixa o like topado. Próximo vídeo vai ter uns conteúdos bacanas aí para vocês. É isso mesmo, senão eu vou ficar duas horas falando aqui.